Bello, molto bello. L'impressione è stata di una cosa molto grande e bella. Sarà anche piacevole da stare per una settimana qui nelle acque calde. A expectativa já era grande porque a gente acabou ficando sócio do RQVC. Então a gente já conhecia, acompanhamos pelo site, o pessoal daqui falava muito bem do hotel e falaram que é um dos melhores que existe aí a nível mundial, né? Então a primeira impressão que eu tive foi maravilhosa. De cara eu já achei tudo muito legal. É um hotel luxuoso, mas o luxo aqui é algo que você nem precisava, porque a natureza aqui é tão luxuosa, né? Beneficiar com tanta coisa natural, água quente, a árvore, arquitetura, topologia. Então esse lugar aqui, em qualquer hotel que você esteja, você está muito bem. Agora num hotel desse você está melhor ainda, né? Nem precisava disso tudo, mas já que estamos, vamos desfrutar. É, a gente veio para descansar, passear um pouco e desfrutar um pouquinho da beleza aqui do resort. E estamos muito contentes com o que a gente observou quando chegou aqui. Fizemos a reserva para esse Natal e estamos impressionados aí com o projeto. Música.